Tudo bem? Oi. Gravando um vídeo. Oi. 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 Leonardo vai fazer uma declaração pra Carolina. Vamos lá. Cadê a minha vida? É privado do filho. Parecia aquela bruxa do 71. Quando chegar lá, molhem o cabelo da Giovanna. Pra gastar a pia. Faz uma. Vai, BBB! Vem no final! Ô, Danilo! Danilo! Manda um oi aqui. Quer mandar um salve lá pra turma da peruca? Oi. Não, da chirupita. Tá filmando? Pode ser preto. Vai tocar no meu braço, cara. Ô, Bia, dá um sorrisinho pra câmera. Ô, Bia, dá uma moto aqui. Gente, daí vocês acham que é. E a fingidora de dormir? Da tarde, essa é bom, hein, Bia? 9 horas da manhã, até 1h30, tá, zero bala. Chega a falar que é nós, é, fecha com nós, né? É louco, barato, é lento. Que representa lá o nosso bonde. Ô, Júlia, sabe o que você faz? É lento. Vai tomar no meio do seu cu. O vento, então, é vulnerável. É, vulnerável. Agora eu quero ver você sofrer na mão daquele mané. Toma, capilha, tua cara, Luiz! Vou filmar o riozinho. Não tem mais rio, Colin. Para de filmar. Olha o tamanho da barriga da Júlia. Arrebata. Quando vai chegar lá na. Bia, você vai colocar no YouTube? Ah, não. Eu quero fazer um monte de amizade.